vim saindo de uma reunião aqui no Palácio do Planalto, onde fizemos a reunião na Secretaria Executiva da Casa Civil, para pedir a criação de um grupo de trabalho para regulamentar a Lei 13.935/2019. O Dr. Fernando, secretário do Dr. Onyx, ministro, nos atendeu, disse que vai chamar os entes da federação envolvidos, Ministério da Saúde, Ministério da Educação, Economia, para fazer uma reunião preliminar e avaliar a criação desse grupo de trabalho. Dando continuidade à nossa mobilização para a regulamentação da Lei 13.935, acabamos de sair de uma audiência com a representação da Frente Nacional de Prefeitos para buscar uma parceria na perspectiva de construir estratégias para regulamentação dessa lei nos estados e municípios. Foi bem produtiva a reunião, saímos com uma agenda interessante. Em abril teremos uma reunião ampliada com a frente e além de outras articulações com fóruns da área da saúde, da assistência, da educação, na perspectiva de formarmos uma grande parceria para a implementação e articulação de todas essas políticas.